Ainda que a Terra inteira os haja de esconder, os atos vis terão no fim de aparecer. Saúde, alegre, para que hoje beba o rei, irá contá-la às nuvens, o canhão ruidoso. Do que se trata? Algum costume? Exatamente. Mas segundo vejo, um costume bem mais digno de infração que de observância. De leste a oeste, os outros povos nos difamam com maledicência baseados em tais orgias. Chamam-nos de bêbados. Isso tira de nossos feitos, mesmo os mais heróicos, a essência de nosso mérito.